Breve será dia. Guardemos silêncio. A vida assim o quer. Ao pé da minha casa natal havia um lago. Eu ia lá e sentava-me à beira dele, sobre um tronco de árvore que caíra quase dentro de água. Sentava-me na ponta e molhava na água os pés, esticando para baixo os dedos. Depois, olhava excessivamente para a ponta dos pés, mas não era para os ver. Não sei porquê, mas parece-me deste lago que ele nunca existiu. Lembrar-me dele é como não poder lembrar de nada. Quem sabe porque é que eu digo isto? E se fui eu que revivi o que recordo? À beira-mar somos tristes quando sonhamos. Não podemos ser o que queremos ser, porque o que queremos ser queremos sempre ter sido no passado. Quando a onda se espalha e a espuma chia, parece que há 1000 vozes mínimas a falar. A espuma só parece ser fresca a quem a julga uma. Tudo é muito e nós não sabemos nada. Quereis que vos conte o que eu sonhava à beira-mar? Podeis contá-lo, minha irmã, mas nada em nós tem necessidade que nos conteis. Se é belo, tenho já pena de vir a tê-lo ouvido. E se não é belo, esperai, contai-o só depois do alterardes. Vou dizer-vos-lo. Não é inteiramente falso, porque sem dúvida nada é inteiramente falso. Deve ter sido assim. Um dia em que eu dei por mim recostada no cimo frio de um rochedo e que eu tinha esquecido que tinha pai e mãe e que houvera em minha infância e outros dias. Nesse dia havia ao longe como uma coisa que eu só pensasse em ver a passagem vaga de uma vela. Depois ela cessou. Quando reparei para mim, vi que já tinha esse meu sonho. Não sei onde ele teve princípio. E nunca tornei a ver outra vela. Nenhuma das velas dos navios que saem aqui de um porto se parece com aquela. Mesmo quando é lua e os navios passam longe, devagar. Vejo pela janela o navio ao longe. É talvez aquele que vistes. Não, minha irmã. Esse que vedes busca sem dúvida um porto qualquer. Não podia ser que aquele que eu vi buscasse qualquer porto. Por que é que me respondestes? Pode ser. Eu não vi navio nenhum pela janela. Desejava ver um e falei-vos dele para não ter pena. Contai-nos agora o que foi que sonhastes à beira-mar. Sonhava de um marinheiro que se houvesse perdido numa ilha longínqua. Nessa ilha havia palmeiras hirtas, poucas, e aves vagas passavam por elas. Não vi se alguma vez pousavam. Desde que naufragado se salvara, o marinheiro vivia ali. Como ele não tinha medo de voltar à pátria, e cada vez que se lembrava dela sofria, pôs-se a sonhar uma pátria que nunca tivesse tido. Pôs-se a fazer ter sido sua uma outra pátria, uma outra espécie de país, com outras espécies de paisagens e outra gente, e outro feitio de passarem pelas ruas e de se debruçarem das janelas. Cada hora ele construía em sonho essa falsa pátria, e ele nunca deixava de sonhar. De dia, à sombra curta das grandes palmeiras, que se recortava orlada de bicos no chão ariento e quente. De noite, estendido na praia de costas e não reparando nas estrelas. Não ter havido uma árvore que mosqueasse sobre as minhas mãos estendidas a sombra de um sonho como esse. Deixai-a falar, não a interrompais. Ela conhece palavras que as sereias lhe ensinaram. Ai, adormeço para a poder escutar. Dizei, minha irmã, dizei. O meu coração dói-me de não ter sido vós quando sonhavais a beira-mar. Durante anos e anos, dia a dia, o marinheiro erguia num sonho contínuo a sua nova terra natal. Todos os dias punha uma pedra de sonho nesse edifício impossível. Breve, ele ia tendo um país que já tantas vezes havia percorrido. Milhares de horas lembrava-se já de ter passado ao longo de suas costas. Sabia de que cores soliam ser os crepúsculos numa baía do norte e como era suave entrar noite alta e com a alma recostada no murmúrio da água que o navio abria, num grande porto do sul onde ele passara outrora, feliz talvez, das suas mocidades, a suposta... Minha irmã, por que é que vos calais? Não se deve falar demasiado. A vida espreita-nos sempre. Toda a hora é materna para os sonhos, mas é preciso não o saber. Quando falo demais, começo a separar-me de mim e a ouvir-me falar. Isso faz com que me compadeça de mim própria e sinta demasiadamente o coração. Tenho então uma vontade lacrimosa de o ter nos meus braços para o poder embalar como a um filho.
Vede, o horizonte empalideceu. O dia não pode já tardar. Será preciso que eu vos fale ainda mais do meu sonho? Contai sempre, minha irmã, contai sempre. Não pareis de contar, nem repareis em que dias raiam. O dia nunca raia para quem encosta a cabeça no seio das horas sonhadas. Não torçais as mãos, isso faz um ruído como o de uma serpente furtiva. Falai-nos muito mais do vosso sonho. Ele é tão verdadeiro que nem tem sentido nenhum. Só pensar em ouvir-vos me toca de música na alma. Sim, falar-vos-ei mais dele. Mesmo eu preciso de vos-lo contar. À medida que o vou contando, é a mim também que o conto. São 3 a escutar. 3, não sei quantas. Não faleis assim. Contai deprisa, contai outra vez. Não faleis enquanto os podem ouvir. Nós nunca sabemos quantas coisas realmente vivem e veem e escutam. Voltai ao vosso sonho. O marinheiro. O que sonhava o marinheiro? Ao princípio, ele criou as paisagens. Depois criou as cidades. Criou depois as ruas e as travessas, uma a uma, cinzelando-as na matéria da sua alma. Uma a uma as ruas, bairro a bairro, até às muralhas dos cais de onde ele criou depois os portos. Uma a uma as ruas e a gente que as percorria e que olhava sobre elas das janelas. Passou a conhecer certa gente como quem a reconhece apenas. Ia-lhes conhecendo as vidas passadas e as conversas, e tudo isto era como quem sonha apenas paisagens e as vai vendo. Depois viajava, recordando através do país que criara. E assim foi construindo o seu passado. Breve, tinha uma outra vida anterior. Tinha já nessa nova pátria um lugar onde nascera, os lugares onde passara a juventude, os portos onde embarcara. Ia tendo tido os companheiros de infância e depois os amigos e inimigos da sua idade viril. Tudo era diferente de como ele o tivera. Nem o país, nem a gente, nem o seu passado próprio se pareciam com o que haviam sido. Exigis que eu continue? Causa-me tanta pena falar disto. Agora porque vos falo disto, aprazia-me mais estar-vos falando de outros sonhos. Continuai, ainda que não sabeis porquê. Quanto mais vos ouço, mais me não pertenço. Será bom realmente continueis? Deve qualquer história ter fim. Em todo caso falai. Importa tão pouco o que dizemos ou não dizemos. Velamos as horas que passam. O nosso mister é inútil, como a vida. Um dia, que chovera muito e o horizonte estava mais incerto, o marinheiro cansou-se de sonhar. Quis então recordar a sua pátria verdadeira. Mas viu que não se lembrava de nada, que ela não existia para ele. Meninice de que se lembrasse era na sua pátria de sonho. Adolescência que recordasse era aquela que se criara. Toda a sua vida tinha sido a sua vida que sonhara. E ele viu que não podia ser que outra vida tivesse existido. Se ele nem de uma rua, nem de uma figura, nem de um gesto materno se lembrava. E da vida que lhe parecia ter sonhado, tudo era real e tinha sido. Nem sequer podia sonhar outro passado, conceber que tivesse tido outro, como todos um momento podem crer. Oh, minhas irmãs, há qualquer coisa que não sei o que é que vos não disse. Qualquer coisa que explicaria isto tudo. A minha alma esfria-me. Mal sei se tenho estado a falar. Falai-me, gritai-me para que eu acorde, para que eu saiba que estou aqui ante vós e que há coisas que são apenas sonhos. Não sei o que vos diga. Não ouso olhar para as coisas. Esse sonho, como continua? Não sei como era o resto. Mal sei como era o resto. Porque haverá mais? E o que aconteceu depois? Depois? Depois de quê? Depois é alguma coisa. Veio um dia um barco. Veio um dia um barco? Sim, só podia ter sido assim. Veio um dia um barco e passou por essa ilha e não estava lá o marinheiro. Talvez tivesse regressado à pátria. Mas a qual? Sim, a qual? E o que teriam feito ao marinheiro? Sabê-lo alguém? Por que é que me o perguntais?
Há resposta para alguma coisa. Será absolutamente necessário, mesmo dentro do vosso sonho, que tenha havido esse marinheiro e essa ilha? Não, minha irmã. Nada é absolutamente necessário. Ao menos, como acabou o sonho? Não acabou? Não sei. Nenhum sonho acaba. Sei eu ao certo se eu não continuo sonhando. Se eu não sonho sem o saber. Se o sonhá-lo não é esta coisa vaga que eu chamo a minha vida. Não me faleis mais. Princípio a estar certa de qualquer coisa que não sei o que é. Avançam para mim por uma noite que não é esta os passos de um horror que desconheço. Quem teria eu ido despertar com o sonho meu que vos contei? Tenho um medo disforme de que Deus tivesse proibido o meu sonho. Ele é sem dúvida mais real do que Deus permite. Não estejais silenciosas, dizei-me ao menos que a noite vai passando, embora eu o saiba. Vede, começa a ir ser dia. Vede, vai haver o dia real. Paremos, não pensemos mais. Não tentemos seguir nesta aventura interior. Quem sabe o que está no fim dela? Tudo isto, minhas irmãs, passou-se na noite. Não falemos mais disto nem a nós próprias. É humano e conveniente que tomemos cada qual a sua atitude de tristeza. Ai, foi-me tão belo escutar-vos. Não digais que não. Bem sei que não valeu a pena. É por isso que eu achei belo. Não foi por isso, mas deixei que eu o diga. De resto, a música da vossa voz, que escutei ainda mais que as vossas palavras, deixa-me, talvez só por ser música, descontente. Tudo deixa descontente, minha irmã. Os homens que pensam cansam-se de tudo porque tudo muda. Os homens que passam provam-no porque mudam com tudo. De eterno e belo há apenas o sonho. Porque estamos nós falando ainda. Não sei. Por que é que se morre? Talvez por não se sonhar bastante. É possível. Não valeria então a pena fechar-nos no sonho e esquecer a vida para que a morte nos esquecesse? Não, minha irmã. Nada vale a pena. Minhas irmãs, eis a dia. Vede, a linha dos montes maravilha-se. Por que não choramos nós? Aquela que finge estar ali era bela e nova como nós, e sonhava também. Estou certa que o sonho dela era o mais belo de todos. Ela de que sonharia? Falai mais baixo. Ela escuta-nos, talvez. E já sabe para que servem os sonhos.